Cleiton e Marcelo. Felicidade poder estar aqui nesse momento e participar dessa alegria de vocês, juntamente com os familiares e também amigos. Dois pares para casar vocês, hein? Só assim para sair esse casamento, hein, gente? Agora vai, né? Que felicidade. Que vocês vivam mesmo esse momento de intensidade, tudo aquilo que vocês prepararam para chegar no dia de hoje. Recebo Marcela como a minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossas vidas. Eu, Marcela, te recebo, Cleiton, por meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida.